Atenção. Na boquinha também, né? Não, para, mano. Um minutinho, vamos fazer uma oraçãozinha antes de responder. Senhor, eu vos agradeço por este alimento. Não vou orar porra nenhuma. O que você tá pensando, hein? Vai pro seu quarto agora! Eu consigo ver a mente das pessoas. O que as pessoas estão pensando? Você lembra do Fininho, lá da quitanda? Pois é, rapaz. Mataram o Júlio. Já sabe quem foi que matou, não? É, Gabriel. O homem tem três objetivos na vida. Uma casa, um carro e uma mulher. Comecei pelo carro. Quebrada, sai fora aí. Tá me empurrando, chegando minha quebrada assim, mano. Um homem pra mim assim não vale nada, é um covarde. Tô saindo fora, ó, queimando o chão. Eu não vou permitir que demônio entre na minha casa. Não!